E o Zancanella, que bugou o Rei Cariri e o Lucas Luke, treinando o peito com 70 quilos de cada lado. Dá uma olhada. O Zanca precisa de uma ajudinha aqui. Qual ajuda? Levantar 70. 60? 70? 70 quilos e colocar no braço dele. Nossa, peraí, peraí. Vem cá. Olha ele. Faz assim. Entendi. Lobar. Faz boa? Tá. Você entendeu? Bora, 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 bora